No plantão das últimas 24 horas aqui do 19º Batalhão, tivemos mais uma motocicleta recuperada. Trata-se dessa Honda Beat 100 de placa PSH-8734. A mesma foi tomada de assalto ali na Rua da Prainha e recuperada na Rua Lino Feitosa, no bairro Mutirão. Além dessas, outras ocorrências foram registradas tanto em Pedreiras quanto em Trizidela do Vale. A nossa equipe de reportagem conversou com o Tenente Silva Filho, que deu mais detalhes. Primeiramente, bom dia a todos. No dia de ontem tivemos algumas denúncias anônimas de motos que tinham sido roubadas na cidade. E com isso a Polícia Militar começou a fazer algumas incursões a mais, algumas abordagens a mais nos bairros mais propícios que a gente conseguisse encontrar essas motocicletas. A gente logrou êxito hoje pela manhã, conseguiu encontrar uma das motocicletas que tinham sido produto de roubo e furto no dia de ontem, no sábado na verdade, no morro lá do bairro Mutirão. Além disso, no dia de ontem também tivemos duas ocorrências de agressão familiar, um cidadão que tentou agredir sua mãe e seu irmão com uma arma branca. A Polícia Militar conseguiu de pronto conduzi-lo logo para a delegacia, conseguiu cessar a agressão. E teve também uma outra situação de agressão familiar no bairro Goiabal. Mais ou menos foram essas duas, algumas perturbações do sossego, a gente tenta sanar o máximo possível, entretanto fica muito difícil que a gente consiga suprir todas as demandas, levando em consideração que denúncias de perturbação do sossego são no mínimo 20 por noite, e muitas das vezes a pessoa que está denunciando não quer se identificar. Fica muito difícil a gente conseguir conduzir o cidadão por perturbação do sossego, sendo que não tem uma vítima em si. Mas a gente tenta solucionar da melhor maneira possível, conversando com o pessoal, e normalmente a gente consegue. Tenente, não é comum, falando ainda sobre violência doméstica, a questão de homens agredidos por mulheres. Mas situação dessas também acontece, né? Inclusive uma pessoa foi conduzida por agredir o seu companheiro. Exatamente. Não temos uma lei específica, como tem a Maria da Penha, caso de agressão à mulher, mas sempre que isso ocorrer, é agressão de todo jeito, a gente vai fazer o procedimento correto, que é trazê-los até a Polícia Civil para que sejam tomadas as medidas cabíveis. Tenente, em relação ao assalto a celular, notamos que nesses últimos anos o aparelho ele virou um objeto de cobiça. De que forma os populares, essas pessoas, podem estar evitando esse tipo de situação? Bom, de todo jeito, é importante que todos saibamos que para que haja um roubo, um furto, o indivíduo que está propício a cometê-lo, ele vai se aproveitar de algumas situações. Claro, teve dois roubos de celular ontem, em situações diferentes, tanto aqui no Parque João do Vale quanto no bairro Goiabal, mas ambos do mesmo jeito, em um local escuro, sem nenhuma proteção, sem nenhum movimento a mais. Aqui no Parque João do Vale, naquela parte mais escura do fundo, é onde essas duas pessoas estavam passando e aí, infelizmente, tiveram seus celulares tomados por esses meliantes. E no bairro Goiabal, do mesmo jeito, lugar escuro. A gente tem que evitar o máximo, porque se ali no Parque João do Vale, na parte mais movimentada, ninguém vai ter coragem de roubar seu celular. Por quê? Porque o movimento faz com que a polícia chegue mais perto, o pessoal denuncie mais rápido, entendeu? A gente tem que tomar cuidado com outras coisas também. É de notória presença aqui do pessoal da cidade, o pessoal colocar celular dentro do bolso e andar de moto. Cara, se tu entra em um local mais escuro e que tem alguém com má intenção, ele vai conseguir tomar do teu celular na maneira mais fácil possível, entendeu? Porque tá no bolso de trás e você tá de moto. Você não vai conseguir parar a moto de uma hora para outra, entendeu? Para que a polícia possa agir com rapidez, qual a importância também do registro do boletim de ocorrência logo após acontece o crime? É importante também ressaltar que nem sempre a gente vai conseguir localizar o aparelho, no caso a Polícia Civil. É uma demanda gigantesca e nem sempre vai conseguir localizar. Mas para que a gente consiga localizar e já saber quem é o devido dono, é importante que sempre a pessoa venha fazer o seu boletim de ocorrência no primeiro dia útil possível, no sábado e domingo, no qualquer dia que tiver aqui na delegacia, é a regional, os senhores podem vir para fazer o seu boletim de ocorrência. Caso a polícia consiga encontrar, às vezes a gente vai atrás de uma moto que foi roubada e encontrou um celular lá. Aquele celular vai estar cadastrado aqui na Polícia Civil como produto de roubo e furto. E aí logo a gente vai conseguir entrar em contato com o pessoal, com o devido dono. Em relação a essa moto recuperada, para aquela pessoa que de repente foi alvo, que essa moto possui as mesmas características, de que forma essa pessoa deve estar agindo para poder levar seu bem para casa?
Bom, aqui é da maneira mais simples possível, vocês têm que vir para a delegacia de polícia civil. Logo que a polícia militar consegue fazer a apreensão dessas motos, desses produtos de roubo e furto, a gente entrega na delegacia e a partir de lá são posse deles. Os senhores podem vir, trazer o documento devido da moto, trazer os seus documentos que tem dentro de casa e você vai conseguir sair com sua moto a partir do momento que a polícia civil tenha feito todos os procedimentos legais.